aqui no começo do vídeo pra pedir o like de vocês, porque é muito importante. E o Naruto falou que só vai ser meu amigo se vocês deixarem muito like nesse vídeo, né, Naruto? É, e se vocês querem lamen também, ó. Ah, então se vocês querem um lamen, comenta aqui embaixo, Naruto. Eu quero um lamen também, deixem o seu like, beleza? Me dá um pouquinho, Naruto. Não, é meu só, tchau. Ah, mas você não é meu amigo? Sou, mas lamen é precioso. Ah, então você ficou, virou meu amigo e deixaram um like? Ah, agora eles deixaram, agora deixa, pronto. Ah, obrigado, galerinha, fique com o vídeo. Pronto, senhor Jojo, eu já fiz uma casa muito bonita pra gente. E agora ninguém vai estragar a nossa amizade, senhor Jojo. Ai, meu Deus, eu tô tão feliz que você voltou, sério. E eu acho que vocês também estão, né, galerinha? Então comenta aqui embaixo, hashtag senhor Jojo. Porque ele é o melhor mascote do mundo, olha que bonitinho. Ai, ai, olha a minha casinha, como ela ficou linda. Eu fiz um... Isso é um catamu... Não, isso é um rodamuim, eu acho. Ai, não sei como é o nome disso. Ai, que é isso? Ué? Um diamante, assim, do nada, tipo... peraí. Presente do seu grande amigo Trevor. Nossa, o Trevor me deu um super diamante. Ah! É sério isso que ele explodiu tudo? Que ele fez isso pra me zoar de novo? Mas pelo menos eu consegui um bloco de diamante! Ele vai me pedir esses diamantes ainda. Ele vai me pedir esses diamantes. Ele vai ver se eu vou dar pra ele esses diamantes. Eu vou até dar pro senhor Jojo. Tô, senhor Jojo, fica com você os diamantes, tá bom? Cuida deles aí, que eu sei que você vai cuidar. Ai, que foi? Ai, meu Deus! É impressão minha ou eu tô vendo o... Naruto? Naruto? Naruto, aparece aqui agora, eu já vi você! Eu vou acertar ele. O que o senhor está fazendo na minha casa? Tô certo, vou jogar tudo em sua casa. Ninguém vai pegar. Naruto, para! Esse é meu jeito ninja, tô certo. Esse é o jeito ninja de estragar a minha casa? Eu tô pintando tudo ela, igual a carinha do Hokage que eu pintei. Para de estragar a minha casa! O que foi? Olha o que o senhor está fazendo com a minha casa! Olha que bonita a decoração que eu vou fazer. E sabe pra quem que eu vou contar tudo isso? Ah. Pros seus pais! Ai, é verdade! Não, não, calma, calma, Naruto, calma, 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 calma! Calma, ai, calma, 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 não foi por mal, Naruto, eu juro, não foi por mal, eu juro! Você é feio! Ah, você também, eu não tô falando isso! Você é feio, fica fazendo isso! Mas pensa pelo lado bom! O quê? Você não tem nenhum amigo na sua vila, você pode ter a mim, só que você tá estragando a minha casa. Eu já tava pintando pra ficar bonita. É, só que você estragou toda a minha casa agora. Não tá bonita, show da pintada? Não! Ah, você é que nem o pessoal da vila, fica não gostando da pintura da vila. Ai, meu Deus. Que eu faço? Vou tirar tudo isso. Não, não! Ela ficou feia, Naruto, e eu demorei muito pra fazer a minha casa. Eu tive que usar meus jutsus... Pra pegar isso aí. Ai, meu Deus do céu, viu? Ai, ai, eu vou ter que tirar tudo isso agora. Pelo menos ele não pintou o senhor Jojo, né? Ainda bem, ai, meu Deus do céu. Que não, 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 senhor, não. Agora você passou dos limites, Naruto! E não me pega! Ai, senhor! Veio! Ai, eu vou te pegar, Naruto! Você vai se ver comigo, tá me ouvindo? Você vai se ver comigo! Vou te jogar pega! Eu lero, não pega, não pega, bobão, igual o Sasuke, tchau!
O único que eu respeito é a Sakura. Tchau, eu tô indo lá pra visitar a Sakura. Ai, que raiva dele, que raiva. Ele estragou toda a minha casa. Meu Deus, deixa eu começar a tirar isso. Ai, que bom que você tá gostando da sua casinha nova, senhor Jojo. Deu muito trabalho pra fazer ela, você não faz ideia. Ai, ai, mas eu fico muito feliz de você estar feliz também. E ó, você tem até uma aguinha, acho que isso é um achocolatado, hein, senhor Jojo. Você gosta de achocolatado também? Ai, meu Deus do céu, viu? O senhor Jojo, ai, eu amo muito ele, mas muito mesmo. Bu! Naruto! Oi! Você voltou aqui na minha casa? É, voltei. Quanto tempo, não é? É, e você estragou toda a minha casa aquela vez. Ah, mas faz muito tempo, já cresci. Cresci até bastante. É, cresceu mais ou menos, né? O quê? É, você não tá assim tão grande, né? Ah, calma. Eu não queria ofender, não, calma. Ah! Você me matou uma vez. Ah, que tem? Que tem? É, você me irritou. Falou que eu não sou assim. Olha só o que eu poderia ter feito. Ia ser pior, olha só. Vem aqui. O quê? Olha esse porquinho. Rasen Shuriken! Faz isso de novo. Você quer ver? Uhum. Rasen Shuriken! Meu Deus. Olha lá. Viu? Que tipo de poder é esse? Eu junto o Rasengan, que é o chakra normal, junto com o estilo vento, e ele forma o Rasen Shuriken. Então você tá muito forte, né, Naruto? Uhum. Ai, ai, mas eu ainda prefiro o Sasuke, ai, ai. O quê? É, o Sasuke é o único tira forte e tudo mais, ele e Itachi são os melhores. O quê? É, eu gosto mais do Sasuke. Eu sou o fã número um do Sasuke. Eu tenho até uma xícara de café do Sasuke, sabia, Naruto? Você prefere o Sasuke? Eu prefiro, é. E sabe o que eu sei também? O quê? Que tem gente que prefere até Dragon Ball do que você. O quê? Dragon Ball, você disse isso? Eu disse, ué. Calma, Naruto, o que tá acontecendo com você? Calma, não precisa se estressar tanto. Eu tô ficando irritado. Ah, eu sei, eu tô percebendo. Você não fala mais coisa, entendeu? Sobre isso. Ah, tipo, do que eu prefiro o Sasuke do que você? Você vai me irritar demais. Ai, meu Deus do céu. Você sempre quer ser o preferido de todo mundo, né? Não, deixa eu sim. Eu sou o melhor. Você não é o melhor. Eu sou sim. Eu prefiro o Sasuke. O quê? O que aconteceu? Ai, meu Deus! Ai, calma, Naruto! Vou acabar com você! Ah, calma, ai, meu Deus do céu, calma, Naruto! Ai, ele tá atacando a minha casa, meu Deus do céu! Eu tô nem aí, eu vou acabar com você! Ai, senhor Jojo, cuidado, senhor Jojo! O Naruto ficou louco, ele ficou maluco, meu Deus do céu! Não fala mais que o Sasuke é melhor que eu! Ai, meu Deus do céu, ele tem que ir embora, meu Deus do céu! O que tá acontecendo com ele? Ai, meu Deus, o Trevor já não vem pra casa faz um bom tempo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou começar a minerar muito e ele vai ver. Eu vou ter muito diamante e eu que vou trollar ele a próxima vez. Eu que vou zoar com ele a próxima vez. Ele vai se ver comigo, ele vai se ver. Eu vou ter muito diamante. Ai, de novo não. Eu tenho... Ai, é ele de novo. Não, Naruto, de novo não. Ai, ele não me viu. Já sei. Vou me tampar. Um buraco? Olha, então vou comer esse lame sozinho. Ai, eu quero lame. Esse Noitiraco aqui, que só Noitiraco tem. Oi, Naruto. Tudo bom? É você mesmo?
Sim. Gostou da minha forma Rikudo? Por que que você tá tão diferente? Ah, eu ganhei. Depois que eu ganhei a Guerra Ninja, eu ganhei um poder excepcional. Ai, meu Deus, você tá muito forte! Estou. Olha só. Você consegue voar? Lógico, consigo usar Gogodamas. O que mais você consegue fazer? Muitas coisas, além de todos os tipos de Chidori. Chidori não, Rasengan, quer dizer, Chidori é daquele cara lá. Aquele cara. Ah, do Sasuke, eu sou fã número um, né? Quê? Não, nada, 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 não. Não vem falar desse Sasuke de novo. Ai, por que você tem tantos ciúmes dele? Nada não, nada não. Só Tá, porque ok. ele é o grande herói de Konoha? Quê? Nada, você é o grande herói de Konoha, Naruto. Quer ver o Rasen Shuriken de verdade? Quero. Ai, meu Deus do céu, por que ele solta fogo? Porque esse aqui é o Rasen Shuriken mais o estilo fogo. Ah, entendi. Naruto, né? Ai, será que eu Ah. faço isso ou não? Eu vou fazer. Naruto, vem aqui. O quê? Você acaba de salvar a Guerra Ninja, então, né? Sim. Bom, e se eu te der um pequeno spoiler do que aconteceu com você depois? Digamos que você vai casar com a Hinata e vai ter um filho. O que foi? Que ideia é essa? Você vai casar com a Hinata e vai ter dois filhos. Para de falar asneiras. Você me matou de novo! Me desculpa, como é que é seu nome mesmo? É o... como é que é? Wolf, é Wolf! Ah, entendi. Ok. Mas é Eu vou. verdade, tá bom? Você vai casar com a Hinata e vai ter dois filhos! E você Ai, não vai se tornar Hokage! ai. Ai, ai, ai. Eu não vou me retornar Hokage? Você não vai! Ah, ok. Eu acredito muito em você, senhor. Senhor Wolf. Ah, então não acredito então! Eu acho que eu deveria derrubar essa casa. Eu acho que não seria legal. Não, senhor, já tá nas vezes, por favor, não! Então você para de falar asneiras. Tá bom, desculpa, Naruto. Ih, meu Deus do Vou quebrar céu. uma coisa nessa sua casa, só de Não, raiva. não, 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 não quebra, não quebra, Vou não, sim. não. Não quebra, não quebra. Vou, pronto. O que você quebrou? Vidro. Ai, ainda bem que não foi o senhor Jojo. E o Jojo também! Não, por favor, por favor, Então. Não? Então o por favor. senhor não vai falar mais besteira? Não, eu prometo que não. Eu vou levar essa porta comigo, tchau. Não, é minha porta não. Você fez muita coisa, você destruiu a minha casa. Você fez muita coisa, mas você foi um grande amigo, Naruto. Ai, eu vou sentir muito a sua falta. Por quê? Por quê? Ai, meu Deus do céu. O quê? Tô certo! Como assim, tá seu... Naruto? Eu voltei, agora eu vou fazer o meu jeito de ninja de novo e eu estou com essa porta. Tchau! Mas Estou certo! como você Jeito voltou? ninja! Edo Tensei! Ah,